fazendo o que aí parado? Dia. Você daqui? Não, eu sou de Ancona. Ah, conheço. Tchau. Tá fazendo o que parado aqui? Modelo. Ah, o modelo. O modelo. Manda um abraço. Pra todo mundo. Tchau. Bom dia, gente! De novo? Nossa, eu falo sempre. Gente! Bom dia, tá com a cara rachada, né? De novo, bom dia. Bom dia. Peraí, deixa eu falar da minha voz, né? Quando eu começo a rir, aí eu falo também, aí sai uma voz de tá com a cara rachada. Bom dia, gente. Eu também, bom dia. Bom dia, gente. Tchau. Bom dia, gente. Então, gente, bom dia pra vocês. Hoje nós estamos aqui na região do Abruzzo. Abruzzo. É a região vizinha, a região Marche. E nós estamos na capital. Qual é a capital da região Abruzzo? Pescara. Pescara. A gente acabou de chegar, mas um pouquinho que eu vi, eu já estou encantada com a cidade. É muito graciosa. Se a gente parou, a gente estacionou o carro lá na estação do trem. Né? Tem o estacionamento ali, R$2,50 o dia inteiro, muito bom com preço, né? E a gente veio aqui ele vem bem embaixo, ele tá passando, ele tá me jogando embaixo do negócio do ar-condicionado, tá caindo água em mim. Alice, o peixinho de... Então, eu estava falando, gente, é a primeira vez que eu venho em Pescara. O Domênico, ele já conhece, porque na época que ele era um gualuncello, um ragazzino. Menino. É? Menino, ele era um menino, 18 anos, quando ele prestava serviço militar. Ele morou na cidade de L'Aquila? Não, é província de Pescara. Mas não era L'Aquila que tu é fato militar, é? L'Aquila é Chieti. Ah, tá. Ele fez o militar em L'Aquila, lá onde teve aquele terremoto horroroso, gente. E depois ele fez na região de Chieti, na cidade de Chieti, por isso ele frequentava aqui, né? Ele fazia os desfilinhos dele aqui, vestido de militar, assim, pra fazer o bonitinho, né, gente? Cê adoro. Sabe, homem, quando coloca o uniforme, assim, toda mulher passa, ai, que lindo, né? Então ele ficava de uniforme assim, né? Querendo fazer o gatinho, né? Adoro. E ele conhece Pescara, ele sempre falou muito bem de Pescara, aliás, não só ele, até mesmo minhas amigas mesmo, italianas, né, que moram ali em Ancona, elas sempre falaram muito bem de Pescara, falaram que Pescara é uma cidade super animada, que as pessoas são sempre simpáticas. A gente está sempre indo na região, a gente está sempre mais ao sul, né? A Pescara é centro-sul. Vocês estão me vendo, é uma escuridão, né? E a cidade, ela é bem maior que Ancona, né? Ela possui mais ou menos 117 mil habitantes, né? O que eu gosto, gente, eu vejo todo mundo andando de bicicleta pra cima e pra baixo, adoro. Você não falei da distância. Ah, gente, a distância entre Pescara e a cidade de Nápoles. É 140 quilômetros. Aí, ó, ele já fica feliz, né? Porque ele já pensa já naquele fator, vamos acordar domingo de manhã e vamos almoçar na casa da minha sogra. Mas ninguém merece, gente, comer de domingo na casa da sogra. Nossa. Sogra? Ah, não é verdade, gente. A minha sogra é muito boazinha. Um beijo pra minha sogra, apesar que ela não vai ver, mas eu mando um baixo. Um beijo pra quem? Minha sogra. Ah, minha mãe? É. Tchau, mãe. Beijo. Aí ele já ficou, ele sempre quis morar aqui, gente. Só que o único fator, né, que geralmente quando a pessoa decide mudar de uma região é o famoso ter emprego, né? E a gente sabe que cada vez que a gente vai mais ao sul da Itália, mais complicado é, né? E o trabalho que ele faz, né, que é auxiliar de enfermagem. Oi, gente. Um beijo. Eu conheço todo mundo. Ah, ele lembrou de você, porque você era um garotinho, né? Era pequenininho. Ele era pequenininho. Acho que o cara deve estar achando que eu sou uma pessoa famosa, né, falando em português, assim, porque tá todo mundo me olhando. Acho que nunca vi blogueira aqui, viu, gente? Não, eu vou explicar pra vocês. Peraí, gente, ele vai explicar porque o cara tava olhando. Eu agora eu sou um famoso no YouTube. Ele conhece a mim. Ele conheceu, saluda.
Porque são famosos no YouTube. A gente, olha, por favor, olha, eu vou pedir pra vocês, gente. Não, graças, graças. Eu vou pedir pra vocês, gente, não digam mais que vocês gostam do Domênico, não digam que você, ah, eu tô assistindo por causa do Domênico, porque ele tá se sentindo, gente, olha, ele está ficando tão insuportável, mas tão insuportável, que nem eu mesmo mais tô suportando ele. Eu falo assim, não, hoje você não vai participar do vídeo. Ele fala, não, vou sim, porque as pessoas querem que eu fale. Mentira, gente. Fala aí, eu não gosto do Domênico. É que você tem mídia. Ó, a gente tá falando demais e a gente não tá mostrando a cidade. Vamos mostrar. Vamos mostrar agora a cidade, aqui, gente. É na piazza. É, eu tenho que mostrar, eu tenho que virar a câmera. A gente vai que mostrar a piazza. Então depois, isso, gente. Até depois, hein? Um abraço. Oi, Alessia! Aqui, gente, ó. Vixe, Maria, tem um homem ali, gente. Olha lá, gente, lá no fundo ali é a estação de pescar, a estação do trem. Tem um homem ali muito bravo ali que tá falando uma coisa que eu não tô entendendo nada. Vamos lá. Aqui é o Domênico. Aqui é o Domênico. Aqui é a praça, né? Antes de chegar na beira da praia. Ali tem um bar, né? Que segundo o Domênico é o bar que ele frequentava quando ele era militar, né? E ele falou que com certeza que se ele for lá, o que vai acontecer? Ah, conhece. Ah, todo mundo te conhece ali, né? Vai lembrar de você quando você tinha 18 anos, né? Como você acha que ele não conhece a mídia? Eu não sou uma pessoa que você vai te mitigar, né? Ah, você é inesquecível. Ah. Então por isso, gente, parem de ficar mandando mensagens simpáticas para o Domênico, porque ele está se achando demais. Ah. E essa coisa me preocupa. Adoro. Bom, olha lá, vamos pra praia. Gente, são, acho que devem ser mais ou menos 10 minutos que eu tô em Pescara. Olha que sorvete. Eu já estou apaixonada pela cidade, gente. Isso porque eu não vi nada, né? Que cheirinho. Vou passar por um aqui que está sendo entrevistado. Quem é, gente? Olha lá, a televisão. Quem é? Quem é, Mimo? Ou? Que é, Guido? Mayusa. Não me falo que ela sei quem é. Ai, gente. Vamos ver a beira da praia. Vamos colocar o óculos de sol para ficar mais chique. Olha, as pessoas param na faixa, gente. Adoro isso, adoro. Vamos lá. Olha, gente, aqui é a beira-mar da praia. Ó. Ó lá. Tem a pista, né, para bicicleta. E aqui é a praia, gente, olha. Que delícia. Uma das coisas... Mostra o ombrelo. Ele quer que eu mostre o guarda-sol, gente. O guarda-sol daqui é feito de palha. É palha, né, gente? Aquilo lá, ó. Olha lá. Ah, mas como é grande. Ai, gente, adorei. Só que eu acho que a gente fez um erro em vir por aqui. Que a Alessia não vai suportar ficar no carrinho. Tem uma seguidora do canal, que agora não lembro o nome dela. É, olha, eu te peço desculpa realmente, né? Que você sempre comenta nos vídeos, mas agora me deu branco realmente. Mando um abraço pra você. E que eu vim aqui e acabei lembrando dela, porque ela sempre fala que tem um irmão dela que mora aqui em Pescara, né? Que ele trabalha na parte de fitness, né? Da dança. Não lembro se é dança, se é capoeira, né? Mas olha, você que fala tanto da cidade de Pescara, realmente eu confirmo, a cidade é muito linda. Eu estou completamente encantada. Mama, bebe do, e, né, como sempre, eu sempre digo, eu moraria aqui, eu também moraria aqui, gente. Eu acho que eu moraria em todas as cidades da Itália, mas eu, particularmente, vocês sabem, né, que eu tenho uma grande paixão pelas regiões do centro e sul da Itália. Bom dia. Ai, gente, agora nós, eu, Tatiana e Alessia. E Alessia. Como se fala? Abbiamo? Dipende. Cosa vuoi dire? E abbiamo pranzato. A gente terminou de comer. Terminou de comer a pizza. Pizza di linguiça e friarielli. E friarielli è una verdura
que usa muito em Nápoles, né? É tipo um brócoli, gente. Brócoli. Tipo brócoli. Muito bom. Delícia, gente. Gosto. Agora tá triste. Agora vamos passear porque tá um pouquinho triste. Tatiana está triste, Alessia está triste, vamos passear. Eu mando um abraço. Depois, gente, beijo. Voltamos da beira-mar e a gente veio agora dar uma passeadinha aqui, ó, nessa ruazinha que é paralela à beira-mar. Gente, tá um sol tão forte e aqui olha que sombra deliciosa. E aqui tá bem fresquinho, viu, gente? Gente, tem muita árvore aqui, muito gostoso aqui essa parte aqui da beira-mar. Gente, nós estamos só na zona do centro histórico, viu? Acho que não vai dar tempo de fazer muito fora, não. Porque é bem grande aqui. Olha lá, gente, ó. Numa outra ruazinha, sempre paralela, é a segunda paralela da beira-mar. Uma coisa que me chamou muita atenção aqui em Pescara, gente, é o fato que tem a pista, né? Pra bicicleta, né? Olha que delícia. Eu sempre falei pro Domênico que uma coisa assim que eu gosto das cidades italianas, né, é aquela possibilidade de você caminhar na cidade, fazer tudo em bicicleta, né? E infelizmente eu moro na cidade, né, que é muito bonita, que eu falei a cidade de Ancona, né, mas que infelizmente ela fica toda em colina, né, e é impossível andar de bicicleta, né? Não tem como. Lá realmente a bicicleta só ali na parte de Sinigália mesmo, que o pessoal anda, ou fora, né? Saiu de Ancona mesmo, ali daquela parte de Ancona, vai para as províncias, tudo você consegue andar em bicicleta. E aqui eu vejo que tem pista de bicicleta em todo lugar, gente. Isso daqui me encanta, é bem legal mesmo. Então é isso, gente. A gente fez um vídeo assim mais na parte do centro histórico mesmo, porque eu não conhecia, né? Tava até falando pro Domênico, falei assim, quem sabe numa próxima vez a gente vem fazer um final de semana mesmo. Eu gostaria muito de ver como que é a noite aqui. A gente tava falando com a menina do restaurante e ela falou assim que aqui é bem agitado a noite, né? Então é isso. Eu deixo um beijo grande pra vocês e a gente se vê no próximo vídeo. E eu também. Eu mando um beijo, um abraço pra todo mundo, pra todos os meus fãs. Um abraço, gente. Tá brincando. Um abraço. Um abraço, gente. Tchau. Tchau.